皆さん、こんにちは。いらっしゃいませ。パラケンカイウチパラケンダスのメオカナオダジャピンヤコロリダエオソアビチです。ギンギンギラギラ。よろしくお願いします。セシャムイトベンウィンドウス。今日もあなたの心に散るマップ。Que bom que você veio assistir ao canal da Japinha Colorida mais um vídeo. Aproveita, faz comentário, dá like, compartilha este vídeo e fica à vontade para curtir e bora comigo. Pim! Sobremesa saudável. Uma maçã, 3 banana prata, 1 limão, 1 laranja pera, aveia, linhaça dourada, quinoa mix, chia, canela em pó, cravo a gosto. Possui uma grande gama de benefícios à saúde, por serem fibrosos, antioxidantes, vitamínicos e minerais. E bora manter a saúde em ordem, ter uma alimentação equilibrada forma a combinação ideal de qualidades extremamente benéficas para a saúde.